Eu tenho uma cliente que ela aluga bolo comigo direto e ela tem loja de peg-monte e ela tem bolos de EVA. Eu faço a manutenção dos bolos dela de EVA com a massa acrílica, mas é trabalhoso, porque aí a gente precisa abrir um pouco mais o buraco, a gente precisa abrir esse buraco e começar a passar massa e deixando secar por camadas. Porque a massa acrílica, eu acredito que o biscuit também seja assim, né? Como tem água e tal, quando a gente aplica, ele vai murchando, né? Então a gente passa a massa num trinco ou numa parte quebrada, você aplica a massa, ela vai afundar. A gente tem que deixar secar e ir nivelando, até que chega uma hora que fica nivelado direitinho, tá? Então tem que ter esse cuidado de fazer por etapas. Passar a massa, deixar secar, passar... E aí depois você passa uma lixinha e vai ficar imperceptível a manutenção. Você consegue fazer essa manutenção sim.